Bem-vindo à Leitura de Ouvido, o podcast que transforma linhas em ondas sonoras. Eu sou o Lucas. Eu sou a Dayana. E em março de 2020 a gente começou esse projeto que hoje preenche as nossas semanas e também as semanas de muitos de nossos ouvintes. E funciona assim: escolhemos contos ou poesias em domínio público da literatura brasileira ou internacional e eu faço a gravação e audiodrama e o Lucas faz a sonorização cinematográfica. A sensação de como se você estivesse assistindo um filme só que em áudio. É, mas com todo o universo da literatura que só ela é capaz de nos proporcionar. E além desses grandes textos, a gente ainda faz um debate no final, conversando sobre a obra, sobre as características daquela escola literária, sobre o universo onde ela aconteceu e sobre o autor. É uma experiência cinematográfica que você tem ao conhecer a obra desses autores. Atrás da última das criaturas, a grande porta de bronze se fechou num estrondo com um estardalhaço ensurdecedor de música metálica, cujas reverberações repercutiram lá fora, no mundo distante, para saudar o sol nascente. Tal como Memon o saúda desde as margens do Nilo. Isso também traz a causa que nos motiva aqui no Leitura de Ouvido. É muito mais do que entretenimento, né? É fazer com que você se torne uma pessoa melhor, porque a literatura tem essa sementinha. Através de um texto, você vive jornadas de herói, você se põe no lugar do protagonista, você reflete sobre a vida com uma poesia. Sim, ainda assim traz entretenimento, né? Porque a gente teve leitores de ouvido até que falaram que queriam ter mais louça pra lavar só pra ouvir mais episódios. E saem episódios novos todas as sextas-feiras, sem falhar. Então como é que é o processo que a gente faz para criar todo esse episódio? Um processo longo, que a gente encaixa na família e no trabalho. Mas começa com a pesquisa do texto. Eu sou jornalista, professora e mestre em letras. Eu faço toda uma pesquisa para definir que texto a gente vai trazer naquela semana. Após estudar o texto, eu me preparo para fazer essa gravação em audiodrama, dando toda a ênfase que aquele texto merece. E após a gravação, esse áudio vem pra mim, que eu tenho formação em animação e efeitos visuais, então eu conheço bastante do universo cinematográfico, e eu edito esse áudio do podcast acrescentando toda a trilha sonora, que são várias que tocam ao longo do texto, e também acrescentando os efeitos sonoros. Depois disso, eu escuto esse episódio e a gente faz a leitura fina, fazendo alguns ajustes se necessário, ou mesmo preparando pra segunda etapa, que após a audição é os comentários. Então a gente grava os comentários finais que vão depois do conto ou poema que a gente fez. Mas se você acha que acaba aí, não acaba não. Porque além disso, o Lucas, que é ilustrador, faz uma arte de capa específica. Ele coloca a visão dele e faz um desenho especial e exclusivo para aquele episódio. Mas a gente tem muito mais ideia pela frente. Agora vamos contar quanto que a gente ganha por mês com leitura de ouvido. Nada. R$0. Por isso que a gente está aqui no Apoia-se, porque agora que a gente criou esse público, criou essas pessoas que nos seguem, a gente também quer ter esse retorno financeiro para a gente conseguir continuar fazendo e também melhorando, né? Isso é muito importante, melhorando cada vez mais o podcast. Como a gente ama as histórias, bem, na verdade, a gente investe não só nosso tempo e hora técnica e conhecimento, mas a gente também paga algumas questões, banco de sons e etc., para conseguir colocar o episódio no ar com a qualidade que ele já tem. A verdade, né? Vou falar bem baixinho, é que a gente faria isso de graça porque a gente gosta muito de fazer, mas a gente sabe que o mundo não funciona assim e que a gente precisa ter esse apoio financeiro dos nossos ouvintes. E tem mais, a gente quer fazer o podcast crescer, mas só com o seu apoio isso vai ser possível. Tem muita ideia de coisas novas que a gente quer trazer, mas a gente precisa que você venha com a gente nessa. E além de você estar apoiando uma causa que é tão importante hoje em dia, que é da literatura, você vai poder ter algumas recompensas que a gente preparou para você ao apoiar o projeto. Então entre em apoie.se/leitura de ouvido para saber como você pode nos apoiar. Boa leitura!